Vamos agora a uma última notícia. Pelo menos 11 pessoas morreram e 6 ficaram feridas há pouco num tiroteio em um prédio do governo em Virginia Beach, no estado da Virgínia, lá nos Estados Unidos. Os disparos começaram pouco depois das 4 da tarde, hora local. Um homem entrou atirando no edifício em vários andares. Segundo a chefe da polícia local, o suspeito era um funcionário público que trabalhava no centro municipal e teria atirado contra os colegas porque estaria insatisfeito. Ele também morreu no local. A polícia isolou a área. O governador do estado da Virgínia se solidarizou pelo Twitter com as famílias das vítimas e disse que está a caminho da cidade do ataque. Estas medidas... Em coletiva hoje, López Obrador disse que o uso de medidas coercitivas pelos Estados Unidos não é benéfico nem para mexicanos, nem para norte-americanos. E afirmou que o México tem cumprido as leis de imigração do país. Cumprindo com nossa responsabilidade. Ontem, o presidente norte-americano Donald Trump anunciou pelo Twitter tarifas de 5% sobre todos os produtos mexicanos que entram nos Estados Unidos. E disse que a sobretaxa irá subir gradualmente até que imigrantes ilegais deixem de cruzar a fronteira do México. Hoje, a porta-voz da Casa Branca, Sarah Sanders, reafirmou a decisão de Washington. Ela disse que os Estados Unidos têm alertado o México sobre o problema há meses e pedido que eles façam mais para impedir a passagem dos imigrantes. A decisão de impor tarifas ao México é mais uma tentativa de Trump de barrar caravanas de imigrantes que partem da América Central em direção aos Estados Unidos. Desde o ano passado, centenas de pessoas atravessaram o México a pé em direção à fronteira. Depois de 7 meses procurando emprego, Cristiane foi contratada como atendente nesta loja de cosméticos do Rio de Janeiro. Eu botei currículo em vários lugares, tá? E demorou muito. Estou feliz. Estou na minha área, né? Estou muito feliz. Nos últimos 3 meses, a loja criou 3 vagas de emprego. O principal mesmo é a procura, a demanda de clientes que aumenta, né? Então a gente tem que suprir, porque senão a gente acaba perdendo o cliente também pelo falta de atendimento, né? No trimestre encerrado em abril, a taxa de desemprego recuou no país para 12,5%, atingindo cerca de 13 milhões de brasileiros. É a primeira queda após 3 altas seguidas. Segundo a pesquisa do IBGE, o número de empregos com carteira assinada no setor privado subiu 1,5% na comparação com o mesmo período do ano passado, o melhor resultado em 4 anos.